Salmos capítulo 64. Ouve, ó Deus, a minha voz na minha queixa, preserva a minha voz na minha queixa, preserva a minha vida do horror do inimigo. Esconde-me do secreto conselho dos maus, e do ajuntamento dos que praticam a iniquidade. Os quais afiaram a sua língua como espada, e amaram por suas flechas palavras amargas. Para em lugares ocultos atirarem sobre o íntegro, disparam sobre ele repentinamente, e não temem. Firmam-se em mau intento, falam de armar laços secretamente, e dizem, quem nos verá? Planejam iniquidades, ocultam planos bem traçados, pois o íntimo e o coração do homem são inescrutáveis. Mas Deus disparará sobre eles uma seta, e de repente ficarão feridos. Assim serão levados a tropeçar, por causa das suas próprias línguas, todos aqueles que os virem fugirão. E todos os homens temerão, e anunciarão a obra de Deus, e considerarão a obra de Deus, e considerarão prudentemente os seus feitos. O justo se alegrará no Senhor e confiará nele, e todos os de coração reto cantarão louvores. Salmos capítulo 65. A ti, ó Deus, é devido louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves a oração, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, mas as nossas transgressões, tu as perdoarás. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes, e fazes chegar a ti, para habitar em teus átrios. Nós seremos satisfeitos com a bondade da tua casa, do teu santo templo. Com prodígios nos respondes em justiça, ó Deus da nossa salvação, a esperança de todas as extremidades da terra, e do mais remoto mar. Tu que pela tua força consolidas os montes, cingido de poder. Que aplacas o ruído dos mares, o ruído das suas ondas, e o tumulto dos povos. Os que habitam os confins da terra são tomados de medo à vista dos teus sinais, tu fazes exultar de júbilo as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra, e a regas, grandemente enriqueces, o rio de Deus está cheio de água, tu lhe dás o trigo quando assim a tens preparado. Enches de água os seus sulcos, aplanando-lhes as leivas, amolecendo-a com a chuva, e abençoando as suas novidades. Coroas o ano com a tua bondade, e as tuas veredas destilam bordura. Destilam sobre as pastagens do deserto, e os outeiros se cingem de alegria. As pastagens revestem-se de rebanhos, e os vales se cobrem de trigo, por isso eles se regozijam, por isso eles cantam. Salmos capítulo 66. Louvai a Deus com brados de júbilo, todas as terras. Cantai a glória do seu nome, dai glória em seu louvor. Dizei a Deus, quão tremendas são as tuas obras. Pela grandeza do teu poder te lisonjeiam os teus inimigos. Toda a terra te adorará e te cantará louvores, eles cantarão o teu nome. Vinde, e vede as obras de Deus, ele é tremendo nos seus feitos para com os filhos dos homens. Converteu o mar em terra seca, passaram o rio a pé, ali nos alegramos nele. Ele governa eternamente pelo seu poder, os seus olhos estão sobre as nações, não se exaltem os rebeldes. Bendizei, povos, ao nosso Deus, e fazei ouvir a voz do seu louvor. Ao que nos conserva em vida, e não consente que resvalem os nossos pés. Pois tu, ó Deus, nos tens provado, tens nos refinado como se refina a prata. Fizeste-nos entrar no laço, pesada carga puseste sobre os nossos lombos. Fizeste com que os homens cavalgassem sobre as nossas cabeças, passamos pelo fogo e pela água, mas nos trouxeste a um lugar de abundância. Entregarei em tua casa com holocaustos, pagar-te-ei os meus votos. Votos que os meus lábios pronunciaram e a minha boca prometeu, quando eu estava na angústia. Oferecei-te-ei holocausto de animais nédios, com incenso de carneiros, prepararei novilhos com cabritos. Vinde, e ouvi, todos os que temeis a Deus, e eu contarei o que ele tem feito por mim. A ele clamei com a minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse guardado iniquidade no meu coração, o Senhor não me teria ouvido. Mas, na verdade, Deus me ouviu, tem atendido à voz da minha oração. Bendito seja Deus, que não rejeitou a minha oração, nem retirou de mim a sua benignidade. Salmos capítulo 67. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós. Para que se conheça na terra o seu caminho, e entre todas as nações a sua salvação.
Louvem-te, ó Deus, os povos, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e regozijem-se as nações, pois julgas os povos com equidade, e guias as nações sobre a terra. Louvem-te, ó Deus, os povos, louvem os povos todos. A terra tem produzido o seu fruto, e Deus, o nosso Deus, tem nos abençoado. Deus nos tem abençoado, temam-no todas as extremidades da terra. Salmos capítulo 68. Levanta-se Deus. Sejam dispersos os seus inimigos, fujam de diante dele os que o odeiam. Como é impelida a fumaça, assim tu os impeles, como a cera se derrete diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Mas alegrem-se os justos, e se regozijem na presença de Deus, e se encham de júbilo. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome, louvai aquele que cavalga sobre as nuvens, pois o seu nome é Já, exultai diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas é Deus na sua santa morada. Deus faz que o solitário viva em família, liberta os presos e os faz prosperar, mas os rebeldes habitam em terra árida. Ó Deus! Quando saías à frente do teu povo, quando caminhavas pelo deserto, a terra se abalava e os céus gotejavam perante a face de Deus, o próprio Sinai tremeu na presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste copiosa chuva, restauraste a tua herança, quando estava cansada. Nela habitava o teu rebanho, da tua bondade, ó Deus, proveste o pobre. O Senhor proclama a palavra, grande é a companhia dos que anunciam as boas novas. Reis de exércitos fogem, sim, fogem, as mulheres em casa repartem os despojos. Deitados entre redis, sois como as asas da pomba cobertas de prata, com as suas penas de ouro amarelo. Quando o Todo-Poderoso ali dispersou os reis, caiu neve em Zalmon. Monte grandíssimo é o monte de Bazã, monte de cimos numerosos é o monte de Bazã. Por que estás, ó monte de cimos numerosos, olhando com inveja o monte que Deus desejou para sua habitação? Na verdade o Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são miríades, milhares de milhares. O Senhor está no meio deles, como em Sinai no santuário. Tu subiste ao alto, levando os teus cativos, recebeste dons dentre os homens, e até dentre os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que diariamente leva a nossa carga, o Deus que é a nossa salvação. Deus é para nós um Deus de libertação, a Jeová, o Senhor, pertence o livramento da morte. Mas Deus esmagará a cabeça de seus inimigos, o crânio cabeludo daquele que prossegue em suas culpas. Disse o Senhor: eu os farei voltar de Bazã, falou-se voltar das profundezas do mar. Para que mergulhes o teu pé em sangue, e para que a língua dos teus cães tenha dos inimigos o seu quinhão. Viu-se, ó Deus, a tua entrada, a entrada do meu Deus, meu Rei, no santuário. Iam na frente os cantores, atrás os tocadores de instrumentos, no meio as donzelas que tocavam adufes. Bendizei a Deus nas congregações, ao Senhor, vós que sois da fonte de Israel. Ali está Benjamim, o menor deles, na frente, os chefes de Judá com o seu ajuntamento, os chefes de Judá com o seu ajuntamento, os chefes de Zebulon e os chefes de Naftali. Ordena, ó Deus, a tua força, confirma, ó Deus, o que já fizeste por nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende as feras dos caniçais, a multidão dos touros, com os bezerros dos povos. Calca aos pés as suas peças de prata, dissipa os povos que se deleitam na guerra. Venham embaixadores do Egito, estenda a Etiópia ansiosamente as mãos para Deus. Reinos da terra, cantai a Deus, cantai louvores ao Senhor. Aquele que vai montado sobre os céus dos céus, que são desde a antiguidade, eis que faz ouvir a sua voz, voz veemente. Atribuí a Deus força, sobre Israel está a sua excelência, e a sua força nos firmamento. Ó Deus, tu és tremendo desde o teu santuário, o Deus de Israel, ele dá força e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Salmos